Se você já se perguntou o que o seu cachorro sente quando você chora, neste vídeo do Perito Animal você encontrará respostas baseadas em evidências científicas. Vamos lá! O que os cães sentem quando veem você chorar? Embora possa parecer simples, esta questão implica assumir que os cães possuem capacidades cognitivas e emocionais bastante sofisticadas. Em primeiro lugar, quando alguém pergunta o que o meu cachorro sente quando choro, está automaticamente assumindo não apenas que os cães são seres sencientes, mas também que são capazes de captar nossas emoções e reagir a esta percepção. Neste sentido, há dois pontos-chave dos quais a ciência já nos permite ter bastante certeza. Os cães experimentam emoções básicas. Nossos amigos peludos podem sentir medo, alegria, tristeza, raiva, nojo e surpresa de uma forma bastante semelhante às pessoas. Isso ocorre porque as emoções são processadas em regiões muito profundas do cérebro, que constituem o sistema límbico, e os cães têm as mesmas estruturas cerebrais dos humanos. Os cães podem saber como nos sentimos. Qualquer mudança no nosso humor provoca uma série de reações no nosso corpo, que alteram tudo, desde a conexão entre as nossas células até a nossa aparência e comportamento. Como os cães se comunicam principalmente por meio da linguagem corporal, eles são capazes de perceber rapidamente quando nossa postura, expressões faciais e gestos indicam emoções positivas ou negativas. Além disso, seu poderoso olfato é capaz de detectar alterações químicas que ocorrem em nosso corpo, principalmente em situações extremas, por exemplo, quando estamos com medo ou estressados. Entenda como os cães sabem como nos sentimos no vídeo que deixamos para vocês no cartão. Mas para entender o que os cães sentem quando nos veem chorar, também precisamos saber como eles reagem à percepção de uma emoção humana. Os cães simpatizam com as nossas emoções? Estudos mais recentes sugerem que os cães são realmente capazes de sentir empatia pelas pessoas, captando as suas emoções. Ou seja, possuem empatia afetiva, que é definida como a capacidade de processar e se conectar com as emoções ou sentimentos dos outros. Embora ainda tenhamos muito que aprender sobre a inteligência emocional dos cães, sabemos que a conexão emocional tem sido fundamental para a relação única que se estabelece entre cães e pessoas. Há também muitos especialistas que defendem a hipótese de que, dado que ambos evoluíram ao mesmo tempo durante séculos, aprenderam a detectar sinais emocionais um do outro, de uma forma totalmente diferente das outras espécies. Além disso, sabe-se que todas as formas de empatia envolvem certo nível de contágio emocional. Basicamente, isso significa que para um cão sentir empatia pela emoção de uma pessoa, ele também deve vivenciar essa mesma emoção, mesmo que não necessariamente entenda sua causa ou sua complexidade. Na verdade, um estudo publicado na revista Learning and Behavior revela que os cães respondem a mudanças na frequência cardíaca e nas expressões faciais, reconhecendo nas pessoas as emoções básicas que eles próprios são capazes de experimentar. Isso sugere que, de fato, ao captar a emoção de outra pessoa, o organismo do cão desencadeia as mesmas reações de quando essas emoções são suas. Portanto, se você se pergunta o que o seu cão sente ao ver você chorar, é muito provável que ele esteja contagiado pela mesma emoção que o fez chorar, seja medo, tristeza ou até alegria extrema. Deve-se levar em consideração que cada cão tem uma personalidade, portanto, cães diferentes podem reagir de maneira diferente à mesma emoção. Assim, um cachorro pode ficar com seu tutor quando perceber que ele está passando por um momento difícil, enquanto o outro prefere deixá-lo sozinho para respeitar o seu espaço. Se quiser continuar aprendendo sobre o comportamento canino, não perca a playlist que deixamos aqui. Conta pra gente, como seu cão costuma agir quando você chora? Até a próxima, peritos e peritas!